Boa noite, companheiras, companheiros. Queria começar agradecendo. Eu queria começar agradecendo os funcionários do Senado Federal e da Câmara dos Deputados que organizaram esse seminário. Dizer ao presidente Lula que eu vou ser telegráfico, bem objetivo, porque não temos tempo e todo mundo quer escutar Haddad e o Lula. Eu só acho, presidente. Presidente, a primeira coisa é o seguinte. Eu acho o seguinte. A primeira medida do seu futuro governo tem que ser convocar um referendo revogatório para anular essa emenda constitucional 95. Não se governa com ela. Não se governa com ela. Primeiramente, profundamente antidemocrático. Quer dizer que um candidato a presidente da República vai para uma eleição, e o presidente Lula pode dizer isso, vou aumentar recursos na educação, eleito presidente não pode, por causa dessa emenda constitucional 95. Presidente, a situação das universidades é de estrangulamento total. Eu tenho ido lá no Rio de Janeiro. Não tem orçamento para 2017. O próximo ano é o primeiro ano da emenda constitucional número 95. Sabe o que vai acontecer nas universidades públicas? O senhor que investiu tanto em investimento, sabe na rubrica investimento para as universidades o que está reservado? Zero. Nenhum centavo para investimento. Orçamento 2018. Educação superior, presidente, juntando custeio e investimento. Em 2015, o orçamento era 13 bi. Está 8 bi e 700. Sabe o que é o próximo ano? Um corte de 32%, cai para 5.900. As universidades vão parar. Educação tecnológica, presidente, que era 7.900 em 2015, está 3.700 para o próximo ano, 2.800, redução de 24%. Ciência e tecnologia, eu chamo a atenção, inclusive, que amanhã vai ter um ato às 15 horas no Congresso, com pesquisadores, porque centros de pesquisa e laboratórios estão fechando suas portas. O orçamento, que era 6 bi em 2015, caiu para 3.200 e no próximo ano, presidente, o corte é de 58%, para 1.300. O presidente da Academia Brasileira de Ciências, Luiz Davidovich, disse o seguinte: só dá para fazer uma analogia com o que está acontecendo com a ciência e tecnologia no Brasil. Só um país em guerra sendo atacada por uma potência estrangeira. O último dado, presidente, se refere aos pobres. Sistema único de assistência social. Tudo que não é, tirando Bolsa Família e BPC, está tudo aqui. CRAS, CREAS, abrigos. O orçamento desse ano é 2.300. O senhor sabe para quanto está no próximo ano? 67 milhões. Corte de 97%. De 2.300 para 67 milhões. É o fim do sistema único. É importante que a gente saiba disso. Então, o primeiro ponto que eu queria falar, não dá para governar com essa emenda constitucional 95. Segundo ponto que eu queria falar, presidente. O senhor pode, e eu tenho certeza que vai incendiar a juventude brasileira. As duas últimas, a campanha do Jeremy Corbyn no Partido Trabalhista Inglês e a do Bernie Sanders, foi campanha que incendiaram a juventude. E eles falavam de universidade pública. O senhor fez política pública para a juventude. Eu falo e repito sempre, eu entrei na UFRJ no curso de medicina, porque na minha época eu fui presidente da Uni, em 1992, e eu fazia medicina na Federal da Paraíba. Eu era filho de médico. Não tinha um negro na minha turma na Universidade Federal da Paraíba. Eu confesso, presidente, que eu fiquei profundamente emocionado quando fui na UFRJ, e no curso de medicina eu vi 50 jovens negros. Olha o tamanho da transformação, das mudanças. A política do Temer para a juventude parece ser o seguinte: corta recursos da educação e propõe o quê? Encarceramento. Com a redução da maioridade penal que eles querem votar. O senhor não, presidente. O senhor vai ter o que falar, de forma concreta. Porque o senhor já fez. Eu fiz aqui um cálculo. O senhor, nós tínhamos 148 campos de universidade. O senhor e a presidenta Dilma fizeram 173 campos de universidade. Eu
eu fiz o cálculo na proporção, sem aumentar nada. Se o senhor fizer a mesma proporção, em 4 anos, serão mais 60 campos de universidades. Em 8 anos, 120 campos de universidades. Nós tínhamos 45 universidades no Brasil. O senhor e a presidenta Dilma fizeram 18 novas universidades. Em mais 4 anos de governo, dá para fazer 6 novas universidades. Em 8 anos de governo, 12 novas universidades. Matrículas. Matrículas. Eu encerro com isso aqui. Matrículas de universidades federais. 584 mil vagas até o Lula entrar. Depois, foram feitas 583 mil vagas. Em mais 4 anos, você pode olhar para o povo e dizer, eu já fiz, vou fazer em 4 anos 200 mil vagas em universidades federais, em 8 anos 400 mil vagas. Encerro com creches, 5 mil creches, senhor presidente. Eu falo tudo isso porque eu acho que a educação é o nosso grande mote, presidente. E o senhor tem autoridade, porque o senhor já fez. E o senhor pode falar novamente para esse povo, dizer, nós vamos mudar o rumo dessas coisas. Vamos acabar com essa emenda constitucional 95 e voltar a investir em educação como já fizemos. Muito obrigado.